Capítulo 646 – Reconhecimento. Tradução, GP Revisão, Rafaelves. Tung Chuan foi derrotado. A atmosfera na plataforma acima do rio de pílulas se acalmou. Houve um choque denso que ainda permaneceu nos olhos de um grande número de pessoas. Claramente, os resultados finais haviam excedido suas expectativas. Tung Chuan pode não ser considerado como a elite entre os discípulos do Salão Desolado, mas ele era bastante famoso entre os discípulos diretos. Assim, os discípulos do Salão Desolado ficaram cheios de choque quando viram este resultado. TCH, esse campeão da Guerra dos 100 Impérios realmente continha uma força real. É isso mesmo, Lindo acabou de entrar no Salão Desolado. Se ele tiver permissão para treinar aqui por algum tempo, não é impossível para ele até alcançar o Sr. Petong e os outros. Parece que o nosso Salão Desolado vai produzir outra pessoa de destaque. Haha, também é bom. Desta forma, irá aumentar a reputação do nosso Salão Desolado. Caso contrário, poderemos acabar sendo reprimidos com firmeza pelos outros três salões durante a competição anual dos salões. Com base no que eu sei, há pessoas entre os principais discípulos dos outros três salões que já começaram a estudar as três grandes escrituras misteriosas. Por outro lado, nosso Salão Desolado. Não há escolha. O que podemos fazer desde que a nossa escritura da Grande Desolação é tão anormalmente difícil? Apenas a gente. Enquanto alguém entender com sucesso a escritura da Grande Desolação, nosso Salão Desolado definitivamente obterá o primeiro lugar. Difícil. Conversas privadas se espalharam da plataforma plana. Os olhos, com os quais os discípulos do Salão Desolado olhavam para Lindó, não tinham mais um tom brincalhão. Em vez disso, uma seriedade o substituiu. Embora Lindó fosse um novo discípulo, sua força era suficiente para levá-lo a sério. Nesse momento, a expressão de Tong Shuang mudou de forma volátil por um momento antes de suspirar impotente. Embora o domínio de poder Yuan de Lindó tivesse atingido apenas o estágio Nirvana quanto Yuan, ele foi capaz de igualar-se a um perito no estágio Nirvana sexto Yuan quando sua força foi combinada com sua igualmente poderosa energia mental. Além disso, o poderoso corpo físico de Lindó fez com que Tong Chuan sentisse um medo ainda maior em seu corpo. O soco de antes permitiu que ele entendesse que se Lindó realmente pretendesse matá-lo, ele definitivamente não apenas pareceria tão miserável na superfície, mesmo que ele tivesse a proteção do corpo Nirvana dourado. Júnior Lindó, eu te admiro. Com essa sua força, não tenho nada a dizer se é a sua vez para a imersão na fonte do rio de pílulas. Tung Chuan colocou as mãos em direção a Lindó e disse. Lindó rapidamente juntou as mãos. Tung Chuan foi um bom perdedor. Ele não acabou ficando zangado pelo constrangimento só porque perdeu. Isso causou em Lindó uma boa impressão do primeiro. Frequentemente, os inimigos que Lindó encontrava dentro do antigo campo de batalha continuavam a tramar um contra o outro e usariam qualquer meio para alcançar seus objetivos. Pode-se dizer que é um lugar bastante intrigante. Comparado a esse lugar, o Salão Desolado era, sem dúvida, muito mais pacífico e silencioso. Embora houvesse competição, a intensidade era muito mais moderada em comparação com o antigo campo de batalha. O grupo de Liu Bai silenciosamente suspirou de alívio em seus corações depois de ver Tong Chuan adotando uma posição mais suave. Parecia que as ações de Lindó haviam estabelecido com sucesso um efeito de dissuasão. Haha, este lugar é bastante animado. Um riso foi transmitido do céu quando Liu Bai e o resto acenaram em alívio. Após o que, duas figuras apareceram na plataforma sorrindo e olhando para todos.
Estes discípulos cumprimentam os dois chefes do salão. Todos os discípulos do salão desolado imediatamente revelaram uma expressão respeitosa e falaram em uníssono quando essas duas figuras apareceram. O Deio, sorridente, acenou com a mão. Ele olhou para Lindó e provocativamente disse, já que é a sua vez, você deve começar a imersão na fonte do rio de pílulas. Além disso, este é o chefe do salão desolado, Shen Zhen. Lindó involuntariamente enrolou a boca ao ver aquele rosto sorridente de Wu Deiyu. Esse velho sujeito claramente chegará há muito tempo. No entanto, ele não se mostrou. Sua intenção era esperar que Lindó atuasse pessoalmente e resolvesse esse problema. Este discípulo Lindó cumprimenta o chefe do salão. Lindó ignorou o Deio e voltou os olhos para o velho de cabelos brancos ao lado do último. Este último também tinha um rosto cheio de sorrisos e ele parecia bastante amigável. No entanto, com a ajuda de sua energia mental, Lindó foi capaz de sentir uma vasta e poderosa onda de poder Yuan que era ainda mais majestosa que a de Wu Deio. Essa ondulação era como o oceano. Era profunda e insondável. Este é o chefe do salão, Shen Zhen, e ele provavelmente alcançou o nível avançado do misterioso estágio da vida. Lindó ficou sem fala enquanto observava silenciosamente consigo mesmo. Após o estágio Nirvana era o misterioso estágio da vida e da morte. Esta etapa é dividida no misterioso estágio da vida e no misterioso estágio da morte. Cada estágio é dividido em três níveis. Inicial, avançado e perfeito. Shen Zhen deve estar no nível avançado do misterioso estágio da vida. Se ele der mais um passo, ele seria capaz de alcançar o perfeito misterioso estágio da vida e formar um corpo imortal. O misterioso estágio da vida e da morte. Para o estágio da vida, isso dará origem ao Ti da vida. Depois que ele se fundir com o poder Yuan, fará com que o poder Yuan dentro do corpo cresça e se torne ilimitado como os oceanos. Normalmente, contanto que se entre no misterioso estágio da vida e da morte, a pessoa seria capaz de curar a si mesmo, a despeito das terríveis feridas físicas sofridas, a menos que o espírito Yuan de alguém estivesse seriamente danificado. À medida que o Ti da vida dentro do corpo físico se torna cada vez mais majestoso, pode até levantar um esqueleto dos mortos. Uma vez que a força de alguém alcance o perfeito misterioso estágio da vida, a pessoa seria capaz de regenerar os membros. De um certo ponto de vista, pode ser considerado como um corpo morto-vivo. O corpo físico da pessoa naquele momento seria realmente aterrorizante. Se o misterioso Ti da vida puder permitir que alguém possua um corpo físico extremamente poderoso, o Ti da morte do misterioso estágio da morte permitiria que aqueles que o possuíssem tivessem uma força destrutiva extremamente aterrorizante, com apenas o levantar de sua mão. Tudo deixava de existir sob o Ti da morte. É claro que esse nível estava realmente um pouco distante do atual Lindó. Mesmo nesta região Xian Oriental, alguém seria considerado como a elite, desde que se pudesse entrar no misterioso estágio da vida. Quanto ao misterioso estágio da morte, alguém neste nível seria um grande ancião, mesmo dentro da seita do Deio e das outras superseitas. Shen Zhen olhou para o jovem na frente, que tinha uma expressão respeitosa. Seus olhos afiados permitiram que ele sentisse a ferocidade que estava escondida sob seus olhos amigáveis. Essa ferocidade oculta permitiu que ele entendesse que o jovem à sua frente definitivamente escondia um lobo em seus ossos. Este lobo estava geralmente escondido. No entanto, se alguém realmente o tocasse, aqueles dentes ferozes seriam definitivamente descobertos. Não admira que ele seja capaz de confiar em sua origem de império de baixa classificação para chegar ao topo no antigo campo de batalha.
Shenzhen suspirou suavemente em seu coração. Ele tinha uma compreensão clara da situação no antigo campo de batalha. Ao mesmo tempo, ele também claramente entendia quanto esforço alguém de um império de baixa patente tinha que investir para se tornar o campeão da Guerra dos 100 Impérios. Este jovem na frente dele definitivamente experimentou muitas coisas. Um traço de emoção desconhecida surgiu involuntariamente no coração de Shenzhen quando ele pensou nesse ponto. Ele também havia experimentado o antigo campo de batalha há muito tempo e ele simplesmente veio de um império de nível médio. Este jovem na frente dele não era diferente dele naquela época. Era só que essa pessoa era ainda mais persistente que ele. Você será o discípulo direto do Salão Desolado no futuro. Apenas trate isso como sua casa. O rosto velho e enrugado de Shenzhen exibia um leve sorriso genuíno. Ele gentilmente estendeu a mão enrugada e esfregou a cabeça de Lindó. Lindó ficou atordoado por um momento por causa da ação de Shenzhen. Ele olhou para o rosto idoso atrás dele antes de mover os lábios um pouco. No entanto, ele não disse nada. Tudo o que ele fez foi lentamente abaixar a cabeça. Profundamente dentro de seu coração, ele começou a sentir uma emoção rara em direção a este lugar em que ele tinha acabado de chegar. Essa emoção normalmente só apareceria dentro daquela pequena família Lin na cidade Qingyang no passado. Embora essa emoção fosse extremamente leve, apenas aqueles que conheciam Lin Do bem seriam capazes de saber que não era fácil conseguir que seu habitual eu cauteloso revelasse tal emoção. Este velho companheiro. O pequeno Martin ergueu as sobrancelhas levemente. No entanto, havia um arco suave em seu belo rosto. Lindor não era alguém que fosse facilmente movido por uma sentença ou pelas ações de alguém. Como tal, esta cena atual não foi claramente um mau começo. Antes que seja integrado a uma seita, deve-se pelo menos aprová-lo. Haha, comece a imersão na fonte do rio de pílulas. Companheiro, basicamente falando, quanto mais tempo você resistir imerso, maiores serão seus benefícios. O nível que você pode alcançar será totalmente dependente de sua capacidade. Shenzhen sorriu ligeiramente. Ele retirou a mão áspera antes de olhar para Wu Deiwu. Os dois se moveram e correram da plataforma plana e entraram no majestoso rio de pílulas. Lindó, entre no rio de pílulas. Lindó retirou sua emoção depois de ouvir o grito baixo de Wu Deiwu. Ele assentiu levemente. Depois disso, os dedos dos pés pressionaram a plataforma e seu corpo saiu correndo. Finalmente, ele investiu contra o rio de pílulas de Ti Nirvana em frente aos muitos olhos invejosos.